A ação a seguir é recomendada para todas as idades. Buenas Gauchada, iniciando mais uma edição do programa Querência, do Rio Grande do Sul para todo o Brasil, mostrando um pouquinho da música do nosso Rio Grande do Sul a esse Brasil afora. E hoje, falando um pouquinho do trabalho dos galponeiros, que há mais de 14 anos levando a nossa música por esse Brasil afora. D'Ambros, galponeiros, sejam bem-vindos ao Querência. Com certeza é uma satisfação muito grande, né, poder participar desse programa que leva uma mensagem de alegria através da música a todos os cantos deste Brasil velho. A gente que tem uma história de muitos bailes por Santa Catarina, Paraná, interior de São Paulo, Mato Grosso, queremos que o pessoal de casa, os que não conhecem, vão conhecer hoje alguns dos nossos sucessos. Dentro desses 14 anos, muitas dificuldades, acredito eu, para manter o grupo, né, D'Ambros? Com certeza, né, porque a dificuldade hoje levar alegria às pessoas através da música sempre, a cada dia, é maior. Porém, é gratificante, né, a gente poder arrumar casamento, tocar bailes por esse Brasil afora, sempre nos dá prazer, nos dá alegria. Então, por isso que os galponeiros estão aí, com 6 CDs gravados, preparando o 7º CD, e muito bem, graças a Deus, sempre por onde passa, contagiando com uma música alegre. Né? Essa alegria que o Galponeiros espalha por esse Brasil, onde passa a música alegre, também essa moçada aí que faz parte do grupo, bonita, né? Inclusive, é importante, né? Por quê? Porque através da música as pessoas buscam dançando, conhecendo outras pessoas, e é esse o nosso objetivo. Por isso que a gente tem uma estrada longa, né? 14 anos, preparando já o nosso DVD, primeiro DVD. Participamos do DVD da gravadora City, no Festê, com 2 músicas. E agora estamos preparando o nosso grande DVD. Antes de a gente ouvir a primeira música dos Galponeiros, gostaria que você apresentasse aí os integrantes dos Galponeiros. Eu vou começar pela direita, o nosso gaiteiro que veio de Bagé. Né? Veio de Bagé, conheceu a cidade grande de Caxias do Sul, está muito feliz. O nosso baixista Beto, né, que é daqui de perto, de Caxias do Sul. Depois nós temos o nosso Ismael, apelidado de Rato, né, tchê? Por que será? Né, grande batera lá da costa do Rio Pelotas, lá na divisa com o sul de Santa Catarina, né? E depois temos o Márcio, que também é cria de Bagé. Lá da fronteira, tchê. E o nosso gurizinho aí, o cantor, né, tchê, que é de Caxias mesmo, né? Um guri que tá aí com todo o sebo no rim, tem muito a desenvolver ainda na podemos dizer que a nova geração dos galponeiros. Nova geração dos galponeiros, com certeza. E vem aí arrepiando por onde arrepiando passa. Arrepiando o topete. Credo. Vamos ouvir a primeira música dos galponeiros. Tá chegando então o sucesso aí, é o pegadão que pega tudo assim, gaiteiro, velho. E olha o balanço dos galponeiros aí, pra ninguém ficar parado. Vamos ver, simbora. Puxa o fone, seu gaiteiro, que o povo é faceiro, veio pra dançar. Puxa o fone, que a moça bonita hoje se agita e tá que tá. Eu quero ver o povo suando, lançar a canteio nesse nicho bom. E não tem nada de peixe que venha, vá botando linha nesse pegadão. É o pegadão, é o pegadão, é o pegadão pra moçada requebrar. É o pegadão, é o pegadão, é o pegadão pro povo se balançar. É o pegadão, é o pegadão, é o pegadão pra moçada requebrar. É o pegadão, é o pegadão, é o pegadão pro povo se balançar.
E vai metendo cordona aí, gaiteiro velho. Cima! Olha o pegadão. O baile vai tá pegando fogo, vamos de novo, deixa posso subir. E a moçada nessa suíneira, vamos lá, cozinha, não deixa cair. Se o gaiteiro é desses bando fole, é no vole-vole, toda essa emoção. Ei, não vem dançar comigo, que eu vou curtindo nesse pegadão. É o pegadão, é o pegadão, é o pegadão pra moçada requebrar. É o pegadão, é o pegadão, é o pegadão pro povo se balançar. É o pegadão, é o pegadão, é o pegadão pra moçada requebrar. É o pegadão, é o pegadão, é o pegadão pro povo se balançar. Vai no bolo de tudo. E agora eu quero ver a swingueira dos galponeiros bem bonita assim, simbora! Vamos lá, rato velho! É o pegadão, pegadão, é o pegadão pra moçada requebrar. É o pegadão, é o pegadão, é o pegadão pro povo se balançar. É o pegadão, é o pegadão, é o pegadão pra moçada requebrar. É o pegadão, é o pegadão, é o pegadão. Puxa a cordona, gaiteiro, velho. Balança, gaiteiro, velho. Pode fechar, gaita, gaiteiro. Simbora. Os galponeiros no Querência, por isso que eu disse, o embalo, o toque dessa cordiona e a alegria dos galponeiros. 14 anos levando esse swing Brasil afora, né, D'Ambrosio? Que coisa boa, né, Tchê? Que não tem quem não dance, né, Tchê? Não tem como ficar parado. Você sabe, já uma alegria dessa. É verdade, você sabe que uma das únicas formas de não arrumar briga é tu apertar as irmãs dos outros num baile. Porque daí tu apertar as irmãs dos outros num baile não tem como dar briga, né, Tchê? Porque aí tu tem desculpa, né? Aí fica fácil. Eu vim pra dançar, né? Dá uma apertadinha nas irmãs dos outros, né? Não é uma boa? Daqui a pouquinho a gente vai conhecer um pouquinho mais sobre a trajetória do grupo e ouvir músicas novas, que vem coisa nova dos galponeiros aí. Intervalo e a gente já retorna com Querência e com os galponeiros.